bastante atenção. Conheça o teste do coração. O que é o sopro cardíaco? Bem, sopro basicamente é o barulhinho que faz o sangue passando geralmente ou por uma abertura do coração entre as câmaras, as cavidades cardíacas, ou uma válvula que tem um certo escape. Então isso sim é o que é sopro. Mas é interessante lembrar que sopro não é a doença. Você tem o sopro, mas o sopro é um sintoma, como a febre, por exemplo, que tem algumas patologias, alguns problemas que levam à febre. A mesma coisa, algumas coisas podem levar ao sopro, seja um problema cardíaco, seja, por exemplo, uma criança com anemia. Isso daí pode levar a uma anemia importante, pode levar ao sopro. Certo? Então, é lembrar que sopro não é a doença, sopro é um sintoma que sua criança vai apresentar. Todo sopro quer dizer um problema no coração? Bem, essa questão de todo sopro é um problema cardíaco? Não necessariamente, isso é importante lembrar. O sopro em si, como a gente já tinha falado, ele é a passagem do sangue por alguma cavidade, por alguma válvula que não está muito bem fechada, e muitas vezes também é o aumento da velocidade no sangue, da passagem do sangue em algumas porções do coração. Por exemplo, a gente tem o caso da anemia. Crianças que possuem anemia, elas apresentam anemia importante, elas podem apresentar o sopro cardíaco. Tá certo? Outra coisa, existe o chamado sopro inocente. É um sopro que não é de cardiopatia, de problema cardíaco, mas sim, às vezes, porque uma válvula, ela não tá fechada completamente, então ela fica um pouco abertinha, e isso daí leva a um refluxo, ou seja, um refluir desse sangue que faz esse barulhinho como sopro, e aí a gente chama de sopro inocente. Então, assim, necessariamente sopro não significa cardiopatia, mas a grande maioria dos sopros, quando percebe que ele se encontra, que ele está presente, é interessante investigar se existe algum problema cardíaco. O que é uma cardiopatia? Bem, o que é uma cardiopatia? Cardiopatia, na realidade, é um problema no coração. Esse problema pode ser de forma congênita, ou seja, você já nascer com ele, ou pode ser de forma adquirida, ou seja, depois do nascimento, às vezes até na idade adulta, a pessoa vir a apresentar. Como, por exemplo, das adquiridas, a gente pode falar da hipertensão, é um problema cardíaco, é uma cardiopatia, mas que é adquirida, certo? A miocardite, que é um problema, uma infecçãozinha no músculo do coração, e isso a gente também pode vir a adquirir e não nascer, certo? As cardiopatias ditas congênitas são aquelas que já nascem com a criança, muitas vezes por um problema na hora que o coração estava sendo formado, certo? Na parte da embriologia, o coração estava sendo formado e ele simplesmente deixou de fechar uma paredezinha que tinha, ou uma válvula não abre tão direitinha, ou uma válvula que era para ter 3 cúspides, ou seja, 3 partes, ela só tem 2. Então, isso daí pode acontecer no processo de formação do bebê, mas não, e com isso a criança vai nascer com o probleminha, tá? Essas são as chamadas cardiopatias congênitas. Então, a gente divide nesses 2 grandes grupos. Toda cardiopatia tem que operar o coração? Bem, gente, é muito perguntado se toda cardiopatia tem que operar o coração. Não, nem toda cardiopatia precisa operar o coração. Existem aquelas que a gente vai acompanhar até uma certa idade, porque existe uma tendência natural de que, por exemplo, exista o fechamento de uma paredinha que ficou aberta, né? Um buraquinho que tem no coração, esse buraquinho fechar, que a gente chama de fechamento espontâneo, ou seja, naturalmente.
certo? Em relação à questão de utilização de medicações, tem algumas crianças que podem vir a precisar usar medicações. Essas medicações não são medicações que fecham buraquinhos ou que fazem com que curam a cardiopatia, não é isso. É para ajudar que no desenvolvimento da criança com o probleminha cardíaco, ela não venha a ter algumas complicações, como por exemplo cansaço ou infecções respiratórias de repetição, ou seja, sempre está resfriadinho, sempre tem uma pneumonia. Então, esses remédios geralmente são para ajudar nisso, certo? E também ajudar o coração a não ficar tão grande, porque quando ele enche muito de sangue, ele fica muito aumentadinho, ele pode aumentar e esse aumento levar a algumas consequências, certo? Então, como eu disse, a gente usa as medicações para diminuir, para minimizar os sintomas, tá bom? E em alguns casos há realmente a necessidade de se fazer cirurgia cardíaca, mas esses são casos específicos e a gente conversaria sobre eles numa oportunidade. Todo cardiopata é roxo? Se todo cardiopata é roxo, eu digo a vocês que não. Nem todo cardiopata fica roxinho. Existem problemas cardíacos, existem as chamadas cardiopatias que eu já conversei, que elas deixam, fazem com que o sangue se misture. O sangue arterial, que é rico em oxigênio, e o sangue venoso, que é rico em gás carbônico. E aí o que é que acontece? A criança fica com essa coloração um pouco arroxicada. Já as cardiopatias que a gente chama, que não causam cianose acianogênicas, elas não deixam o bebê roxinho. O bebê é corado, vermelhinho, normal, mas tem o problema cardíaco e aí a gente vai ver outras características que levam a gente a suspeitar da cardiopatia, inclusive com os exames que possam ser realizados. Tem um bebê que nasceu com problema cardíaco. Com o que devo me preocupar? Com o que é que eu devo me preocupar quando eu tenho um bebê e se ele tem algum probleminha cardíaco? Obviamente, a primeira coisa é o teste do coraçãozinho, a gente realmente vê essa criança em relação à saturação dessa criança, como é que está, membro superior, membro inferior, e também a questão de ver os pulsos dessa criança, que existem problemas cardíacos que alteram o pulso da criança. Outra coisa é, obviamente, o que é que a mãe pode visualizar. Criança mais cansadinha, certo? Principalmente quando está mamando, que cansa bastante nas mamadas. A gente tem que dar uma olhada, tem que observar por que desse cansaço. Às vezes é alguma coisa respiratória, mas é interessante a gente também não deixar passar problemas cardíacos. Uma criança que simplesmente fique roxinha, certo? Que já tenha, principalmente nas unhazinhas, ao redor dos olhos, ao redor da boca, fique arroxicada. Essas crianças a gente também tem que ter um cuidado e observar se realmente é uma cardiopatia ou alguma coisa que está levando a isso. E além desses sinais que a gente está observando, uma criança com o coração batendo muito forte, se bem que é importante lembrar que as crianças elas têm naturalmente uma frequência cardíaca mais alta do que o adulto. Tá? Mas existem algumas que referem isso. Criança maiorzinha refere e diz: ai, meu coração está batendo muito, eu estou sentindo. Então isso aí a gente tem que avaliar. Claro que existem várias outras causas e não só problemas cardíacos, mas tem que ser avaliado, tá? A pressãozinha também é outra coisa que é importante. A partir dos 3 anos de idade, principalmente, é recomendado pela Sociedade Brasileira de Cardiologia que todas as crianças seja aferida a pressão pelo menos uma vez ao ano. Tá bom? Então, esses são os sinais que a gente tem que observar. Ouça com bastante atenção, conheça o teste do coração. Não invasivo, breve e indolor. O oxímetro tem um sensor na mão direita botar, posicionar em um dos pés. O sangue logo identifica quanto oxigênio vai saturar. 95 é o percentual, essa medida é o normal. Quando o bebê vier à luz, antes
guarda alta do hospital. Se o nível de saturação for inferior, não hesite não ao cardiopediatra levar pro tratamento e investigação. Saiba o seu nome real, oximetria de pulso arterial. Excelente na triagem, o segmento neonatal. O exame sinaliza você se há cardiopatias graves. Em cada 1000 nascidos vivos, 3 ou mais bebês vão ter. Alerta antes de complicação, eficácia na realização. O bebê merece essa atenção. Não relaxe, faça o teste do coração.